Alguém como Lisa Marie Presley, filha única do Elvis Presley, poderia ter desaparecido na sombra de seu pai, mas não fez. Lisa fez seu nome na música lançando 3 álbuns de sua autoria, os 2 primeiros, To Whom It May Concern, em 2003, e Now What, em 2005, foram certificados ouro e estrearam no top 10 da Billboard 200. Ela também mantém um legado de Elvis vivo como administradora do Elvis Presley Estates junto com sua mãe Priscilla Presley. Quer saber a história completíssima da cantora Lisa Marie Presley? Então continue assistindo esse vídeo, mas antes, prazer, meu nome é José, essa é mais uma quarta efêmera aqui no canal. Antes de mais nada, eu queria agradecer muito aos 900 inscritos que alcançamos juntos, e eu queria agradecer também ao carinho pelo vídeo da Priscilla, que eu não tava esperando. Então, muito obrigado. Deixem seu like, se inscrevam no canal, rumo ao 1000 inscritos. Comentem aqui embaixo o que vocês acharam da história da Lisa Marie Presley no vídeo de hoje. Vou deixar minhas redes sociais pra vocês darem uma olhadinha também. E agora, bora pro vídeo de hoje. Lisa Marie Presley nasceu no dia 1º de fevereiro de 1968, na cidade de Memphis, no Tennessee, nos Estados Unidos. Ela é filha do considerado rei do rock, Elvis Presley, e a sua mãe se chama Priscilla Presley, que também é uma mulher super conhecida, um ícone fashion da década de 1960. Inclusive, eu já contei a história do Elvis e da Priscilla aqui no canal. Tem uma playlist completa aqui embaixo das quartas efêmeras na descrição para vocês darem uma olhadinha. Então, depois desse vídeo, corre assistir o vídeo sobre os pais da Lisa Marie Presley. E a Lisa cresceu na propriedade que o seu pai Elvis havia comprado, a mansão Graceland, que ela é super famosa. Hoje ela é um museu do Elvis Presley, mas na época o Elvis morava lá com a Priscilla, e a Lisa morou na mansão Graceland até os 4 anos de idade, que foi quando a Priscilla e o Elvis se separaram. A Priscilla então foi para Los Angeles, para Califórnia, e levou a sua filha Lisa junto com ela, mas a Lisa sempre fez esse trâmite de morar um pouco em Los Angeles e morar um pouco na mansão Graceland, no Tennessee. O divórcio foi finalizado em 1973, quando Lisa Marie tinha apenas 5 anos, mas foi amigável. Priscilla ainda amava Elvis, mas ela queria sua independência. Ela e Lisa Marie continuaram a ser visitantes regulares em Graceland, onde Lisa teve bons momentos de infância. Em entrevistas, Lisa Marie descreveu Graceland como um lugar onde ela e seus amigos eram livres para se envolver em brincadeiras divertidas e selvagens, sem consequências, como andar e destruir carrinhos de golfe ao redor da propriedade. Nesse sentido, ela puxou o pai, que também era um espírito livre. E como filha do considerado rei do rock and roll, a Lisa tinha muitos mimos. Ela era uma menina muito mimada quando ela era criança. O Elvis sempre quis proporcionar para Lisa tudo que ela merecia e tudo que ele achava que ela podia ter. Então ela tinha pônei, ela tinha muitos empregados servindo ela. Ela podia comer de tudo. A mansão Graceland praticamente era um grande brinquedo, um grande parque de diversões onde ela se divertia muito. Ela levava seus amigos e eles podiam fazer 1000 coisas, 1000 brincadeiras. Então a Lisa sempre foi uma criança que estava sempre protegida pelos seus pais. Inclusive, uma curiosidade é que quando ela era criança, ela queria muito ver a neve, e na época não estava fazendo neve lá no Tennessee. Então o Elvis contratou um avião particular, um jato particular, para levar ela e o Elvis para Idaho, onde estava nevando. Então eles ficaram meia hora brincando na neve, assistindo a neve. Depois eles voltaram para cidade onde ficava a mansão Graceland, para vocês verem a proporção que era as coisas que faziam para Lisa Marie quando ela era criança. E aos 9 anos, a Lisa começou a sentir que algumas coisas estavam erradas na mansão Graceland. Um pouquinho antes da morte do Elvis, no dia 16 de agosto de 1977, ele já vinha apresentando alguns sinais de saúde física onde não estava bem. Ele tinha perda de equilíbrios constantemente. Então a Lisa, com 9 anos, ela tentava segurar o pai dela, tentava ajudar ele. Então a Lisa sentia que alguma coisa tinha de errado, mas ela tinha apenas 9 anos, e até a morte do Elvis, o Elvis sentiu algumas questões físicas onde a Lisa percebeu que ele não estava bem. Ela estava em Graceland quando Elvis morreu, e a última vez que ela o viu foi às 4 da manhã. Ela então se tornou uma das primeiras a encontrar o corpo inconsciente de seu pai, e ela imediatamente ligou para a ex-namorada de Elvis, Linda Thompson, que escreveu em seu livro de memórias, A Little Thing Called Life, que Lisa Marie estava frenética. E ela até cita numa entrevista que lembra, se recorda dessa memória tão ruim na vida dela, que o corpo do Elvis ficou na mansão Graceland após a morte por 3 dias. Então ela disse numa entrevista que ela ficava se sentindo reconfortante de ter o pai mesmo morto ali perto. Então ela até cita que é uma coisa meio macabra, mas pra ela fez muito bem o corpo do pai dela tá ali 3 dias na mansão, onde ela podia estar ali perto dele, e ela não saiu de longe do caixão em nenhum momento, ela não saiu do corpo do... não ficou longe do corpo do pai dela, porque ela queria estar perto dele. Inclusive a mãe, a Priscilla Presley, fala que quando viu a Lisa, ela sentiu que a Lisa não estava entendendo o que estava acontecendo, da gravidade da situação. E a Lisa nunca foi de falar muito sobre os sentimentos que ela teve durante a noite em que aconteceu a morte do Elvis Presley, quando ele morreu. Ela disse que não gosta de dar entrevistas sobre isso, porque ela sente que as pessoas monetizam esse tipo de conteúdo, por conta que é uma das grandes assuntos sobre se o Elvis morreu, se não morreu, como foi a noite da morte dele. Então a Lisa não gosta de contar isso em entrevistas. Quando Lisa estava no ensino médio, ela abandonou a escola e começou a abusar de drogas ilegais. Aos 17 anos, Lisa foi enviada para a clínica de reabilitação do Celebrity Center da Cientologia. Lisa Marie Presley tinha apenas 17 anos quando conheceu seu primeiro futuro marido, o músico Danny Keough. Então a Lisa e o Danny se conheceram nesse centro de reabilitação da Igreja de Cientologia, da qual a mãe dela, Priscilla, fez parte. Eu não tenho notícia se ela ainda faz parte, mas ela fez parte por muito tempo. E a Lisa Marie também fez parte por um bom tempo da Igreja de Cientologia. E então ela foi para o centro de reabilitação para tratar os seus vícios com as drogas ilegais que estavam acontecendo naquele momento. E ela conheceu o Danny. 3 anos depois, em outubro de 1988, eles se casam. O casamento durou 6 anos e, de acordo com a revista People, Danny era um ninguém e seu casamento foi envolto em sigilo, provavelmente para evitar publicidade. Então era muito complicado por conta das questões da pressão que existia sobre ela ser a filha do Elvis Presley e o Danny ser apenas um músico que não fazia sucesso. Então tinha muito essa questão da pressão de quem eles eram antes do casamento. Eles tiveram 2 filhos, a Danielle Riley. Inclusive, ela foi uma das atrizes de Mad Max no filme de 2015. E do filho Benjamin, que eu já vou contar pra vocês um pouquinho mais sobre o Benjamin. E enquanto ela estava casada com o Danny e construindo a sua família junto dos seus filhos, em 1992, ela foi convidada para assinar um contrato com uma gravadora e lançar a primeira demo como uma cantora. Ela acabou recusando esse contrato. Ela chegou a gravar essa demo, mas ela não quis assinar esse contrato. Não tem informações sobre o porquê que ela não quis assinar, mas nesse momento ela não fez a sua carreira musical. E falando um pouquinho sobre o casamento, a Lisa acreditava que eles eram de mundos muito diferentes, de poderes muito diferentes. Então ela sentia que o Danny não se sentia confortável, que ele se sentia inseguro. E ela pensou então que ela tinha que se casar com alguém ao seu nível, em termos de riqueza, poder, fama. E nisso veio Michael Jackson. Eles se separaram e apenas 20 dias após o divórcio, Lisa se casou com o cantor Michael Jackson. Eles namoraram por apenas 4 meses antes de solidificar seu relacionamento em uma cerimônia privada na República Dominicana. E eles anunciaram seu casamento no MTV Music Awards em 1994 e se beijaram no palco. No entanto, em uma entrevista muito tempo depois, na revista Marie Claire, a Lisa Marie fala sobre essa decisão de pedir o divórcio do Danny, de se casar com Michael Jackson. E ela falou que foi um dos grandes arrependimentos da vida dela, de ter ido atrás de um homem que tivesse as mesmas condições de riqueza e poder que ela. Ela disse que se arrepende muito de ter pedido o divórcio com o Danny, que ele era um bom pai, um bom marido. E ela sempre fala em entrevistas sobre o relacionamento que ela tinha com o cantor Michael Jackson. A relação Lisa Marie Presley e Michael Jackson parecia destinada ao fracasso. Lisa estava saindo de um casamento e Michael Jackson já havia sido acusado de abuso sexual infantil. Em entrevista a Rolling Stone, Lisa disse que Michael Jackson a convenceu a acreditar em sua versão dos eventos e pintou as acusações como extorsão. Ela disse que Michael era muito convincente e estava determinada a ajudá-lo. Então ela sempre disse em entrevistas que sempre acreditou no Michael, porque ela gostava dele. E ela cita também que ela acreditava que ela poderia mudar o Michael Jackson, que poderia salvá-lo de tudo que estava acontecendo na vida do Michael na época. Então a Lisa realmente pensou que o Michael era inocente das acusações, que ela ia ser feliz com ele, que mesmo tendo se divorciado de um homem que ela casou primeiro e que fazia muito bem pra ela, ela achava que estava apaixonada pelo Michael Jackson e que ia construir uma vida com ele. Uma vez casado, seu relacionamento rapidamente se desfez. O famoso beijo da MTV foi orquestrado pela equipe de relações públicas de Michael Jackson. E então, em uma ínfame entrevista de 1995 com Diane Sawyer, Lisa defendeu a amizade de Michael Jackson com criança, dizendo que era inócuo. Ela se sentiu aproveitada, seu instinto de proteger Michael, que ela achava que foi acusado injustamente, foi usado contra ela. Lisa se ressentiu de como a opinião pública dela mudou e as pessoas achavam que ela tinha segundas intenções. Inclusive, uma curiosidade é que no clipe do Michael Jackson, You Are Not Alone, quando ele estava sem camisa, só de toalha, quem aparece de costas é a esposa da época, Lisa Marie Presley. Então a Lisa aparece no clipe You Are Not Alone, do Michael Jackson. E uma entrevista concedida exclusivamente para a apresentadora Oprah Winfrey em 2010, a Lisa Marie fala muito sobre o relacionamento que ela tinha com o Michael e também sobre a comparação Michael Jackson e Elvis Presley, dois grandes astros da música. E ela sempre disse que ela sentia que eles tinham muitas coisas em comum em relação à fama que eles tinham no mercado da música. Ao discutir sobre os bajuladores que cercavam o falecido ex-marido, ela disse: "A única coisa em comum entre Michael e meu pai sobre esse assunto é que eles tinham o luxo de criar a realidade que queriam. Eles podiam ter o tipo de pessoa que seguiria isso ou não." Ela acrescenta: "Se não seguissem, eles poderiam ser descartados." E quando a Oprah perguntou por que eles tinham terminado o relacionamento, a Lisa acrescentou e falou que ele tinha que tomar uma decisão e a decisão estava envolvida em três assuntos: as drogas, os bajuladores, que ela chamava de vampiros, e ela. Então ele acabou escolhendo os outros e afastando ela da vida dele. Lisa Marie Presley embarcou em um novo casamento que não deu certo, desta vez com o ator Nicolas Cage. Eles se conheceram em uma festa em 2001 e Lisa se sentiu à vontade com suas origens semelhantes. Como Lisa Marie, ele nasceu em uma família famosa na indústria do entretenimento. Eles começaram um relacionamento marcado por várias separações, até que finalmente se casaram em 10 de agosto de 2002. Eles compareceram a uma estreia juntos para o filme Adaptation de Nicolas Cage em 23 de novembro daquele ano, e Nicolas pediu o divórcio apenas 2 dias depois daquele momento fatídico do filme. Então, o relacionamento da Lisa Marie com Nicolas Cage sempre foi muito tumultuado nessas idas e vindas dos dois. Depois que eles terminaram e pediram o divórcio, a Lisa Marie falou que não deu certo por conta de humores e que o Nicolas Cage tinha uma cabeça quente, que nunca dava certo, que os dois tinham temperamentos muito difíceis. E o Nicolas Cage, ele meio que respondeu essa entrevista que ela deu, dizendo que sim, isso era verdade, mas que ele amava muito a Lisa Marie. Lisa lançou seu primeiro álbum, To Whom It May Concern, em 8 de abril de 2003. O álbum estreou em 5º lugar nas paradas da Billboard 200 e foi certificado ouro em junho de 2003. Now What, o segundo álbum de Lisa Marie, foi lançado em 5 de abril de 2005 e estreou em 9º lugar nas paradas da Billboard 200. O álbum foi certificado ouro em novembro de 2005. Em 2007, Lisa Marie gravou o single In The Ghetto com um dueto póstumo com seu pai. O vídeo lançado para a música alcançou o número 1 no iTunes e o número 16 na parada de singles da Billboard Hot 100, com todos os rendimentos indo para uma instituição de caridade da cientologia. Seu terceiro álbum, Storm and Grace, foi lançado em 2012. Em janeiro de 2006, a Lisa se casa com seu quarto marido. Ele era músico e produtor chamado Michael Lockwood. E ele também tinha as mesmas questões do primeiro marido. Ela tinha uma fortuna milionária, ele tinha pouco dinheiro, não era conhecido, mas eles ficaram muito tempo juntos. Eles ficaram 10 anos casados, então foi o casamento que mais durou na vida de Lisa Marie Presley. Inclusive, uma curiosidade é que a Lisa e o Michael Lockwood tiveram 2 filhas gêmeas, então elas são as filhas mais novas da Lisa Marie. E em 2016, o casal teve um grande problema em questões de divórcio. Eles foram pro tribunal, tinham muitas questões envolvidas. A Lisa Marie, quando casou com Michael Lockwood, tinha um acordo pré-nupcial muito bem determinado, muito bem escrito pelos seus advogados. Então, quando eles se divorciaram, o Michael Lockwood entrou com um processo contra ela em relação a esse acordo pré-nupcial. Ele falava que ele não estava sabendo sobre esse acordo direito, que os advogados dele não tinham explicado pra para ele esse acordo nupcial. Então ele queria que a Lisa Marie desse um pouco desse dinheiro que ela tinha para ele, como essas questões de divórcio. E a Lisa Marie achou, como assim? Nunca que eu vou fazer isso, porque a gente tinha um acordo pré-nupcial. A batalha se arrastou por 2 anos e foi finalmente resolvida a favor de Lisa Marie em 2018. Sua fortuna permaneceu protegida. E a Lisa Marie e o Michael Lockwood também foram para os tribunais na questão da custódia das duas filhas gêmeas, em relação a quem ia ficar cuidando, e daí tiveram muitas acusações, um combatendo com o outro em relação a essas acusações. Então, o Michael afirmava que a Lisa Marie, ela usava drogas, que ela andava armada pela mansão, e a Lisa Marie contra-atacava afirmando nos tribunais que o Michael Lockwood tinha posses de imagens de pornografia infantil. Então foi uma questão muito difícil, foi uma batalha nos tribunais, essa custódia das duas filhas gêmeas. Lisa Marie Presley costuma ser reservada sobre sua batalha contra os opioides, mas ela se abriu sobre sua luta quando escreveu o prefácio do livro de Harry Nelson, Os Estados Unidos dos Opioides. Seu vício começou na adolescência, mas depois do nascimento das suas filhas gêmeas em 2008, a prescrição de analgésicos fez com que a Lisa voltasse a ter problemas com os opioides. Seu prefácio abordou a crise em curso e a natureza corrosiva da droga que afetou tanto seu pai Elvis Presley quanto seu ex-marido Michael Jackson. O vício em drogas de Lisa Marie foi divulgado através de pedidos de divórcio durante o julgamento, e ela admitiu usar cocaína durante seu último ano de casamento. E a outra questão era sobre o dinheiro que foi lançado na mídia em relação a essas batalhas do divórcio. Então, Michael Lockwood, além de falar para a mídia sobre as questões das drogas da Lisa Marie, ele também colocou na mídia como estava a situação financeira da Lisa Marie em relação ao império que ela tinha, em relação às heranças do seu pai, Elvis Presley. Quando Lisa Marie herdou a propriedade de Elvis em 1993, aos 25 anos de idade, ela foi avaliada em US$100 milhões. Mas em vez de receber o dinheiro em si, Lisa Marie nomeou curadores para supervisionar sua herança. O empresário Barry Siegel surgiu como principal gestor de seus ativos. Dentro de 2 anos de sua posição, ele vendeu 85% da participação do fundo na propriedade de Elvis, vendendo US$100 milhões e recebendo apenas US$40 milhões em troca. Resumindo a situação financeira da Lisa Marie, em 1993 ela tinha uma herança de US$100 milhões que a mãe Priscilla havia conquistado com essa empresa que ela tinha criado do Elvis e de todas as questões da imagem do Elvis, o museu de Graceland. Então a Priscilla, a mãe dela, fez com que a herança do Elvis multiplicasse de valor em muitos números. Então, aos 25 anos, a Lisa Marie herdou essa herança e ela nomeou algumas pessoas, e uma dessas pessoas é esse ex-empresário, o Barry Siegel, que fez algumas coisas que não foram bem aceitas em relação à fortuna da Lisa Marie. E isso veio à tona por conta da batalha judicial com seu ex-marido Michael Lockwood, no qual ele afirmava que a Lisa Marie tinha uma dívida com o governo de US$16,7 milhões, além de uma dívida de hipoteca de US$6 milhões. Então as pessoas descobriram que a Lisa Marie estava endividada naquele momento. Em 2018, Lisa processou Barry Siegel, alegando que depois que os US$25 milhões em ações caíram, ele liquidou seus ativos para compensar as perdas sem informá-la. Seu processo também diz que ele comprou uma mansão inglesa de US$9 milhões de sua confiança, enquanto usava os fundos como garantia. E as duas batalhas da Lisa Marie, tanto com seu ex-marido quanto com seu ex-empresário, ainda estão em curso. Então não sabemos se a Lisa Marie vai ter o resultado positivo que ela almeja, mas em 2020 a Lisa Marie sofreu um grande baque na vida dela. Não só a Lisa Marie, mas como toda a família. O seu filho Benjamin foi encontrado morto em 2020 e depois a autópsia afirmou que ele havia cometido suicídio. Lisa Marie divulgou um comunicado por meio de uma representante dizendo que estava com o coração partido e inconsolável, segundo a BBC News. Houve relatos de tabloides de que ela e seu ex-marido Danny Keough, que é pai do Benjamin, foram morar juntos enquanto ambos estavam de luto. E fizeram uma entrevista com um amigo do Benjamin chamado Brandon, onde ele cita como era o Benjamin no dia a dia. Ele cita que ele era uma pessoa muito amorosa, um menino de bom coração, que sempre ajudava os outros, sempre procurava estar presente em relação aos seus amigos, aos seus familiares. Mas ele cita também que o Benjamin tinha muita pressão em relação a quem ele ia ser, visto que ele tinha um legado, né, pra mostrar para as pessoas, se ele ia ser um ator de sucesso ou se ele ia ser um músico. Então o Benjamin tinha uma pressão enorme em cima dele, e o amigo Brandon afirma que ele era um grande chefe de cozinha, que ele adorava cozinhar. A cantora e compositora usou o Instagram para falar sobre a perda do filho de 27 anos que cometeu suicídio em 12 de julho de 2020. Olá pessoal, eu não posto há algum tempo porque realmente não há muito o que dizer, pois estou e estarei para sempre de luto pela perda do meu filho. Navegar por essa dor horrível que destruiu e despedaçou meu coração e transformou minha alma em quase nada é algo que me engoliu por inteiro. E ela também cita nessa postagem que foi feita há pouco tempo sobre o filme Elvis, no qual as pessoas perguntaram se ela havia assistido, e ela afirmou que sim, que ela tinha assistido por 2 vezes e que ela só tinha elogios para falar sobre o diretor do filme do Elvis e também sobre o ator que interpretou Elvis no filme, o Austin. Então ela cita que o Austin encarnou seu pai, que ele fez um belíssimo trabalho de mostrar quem era o Elvis e dos trejeitos, de como ele transmitia a emoção do Elvis. Então a Lisa e a família inteira também gostaram muito do filme e de como foi retratado o Elvis Presley. E ela até brinca nessa postagem que se o Austin não ganhar um Oscar pelo filme do Elvis como melhor ator, ela vai comer o pé dela. Então ela fez essa brincadeira no Instagram, nas redes sociais dela. E ela também continua afirmando que suas filhas assistiram e elas ficaram muito felizes e muito emocionadas de ver uma pessoa interpretando a história do avô delas. Então as meninas ficaram muito felizes também com o filme, e ela também lamenta que o Benjamin não pôde assistir o filme do seu avô por conta da morte. Então ela ficou reflexiva, ficou triste em relação a isso também. Graças ao filme biográfico homônimo aclamado pela crítica do seu falecido pai, Lisa Marie Presley está agora de volta aos olhos do público. Hoje em dia ela costuma postar sobre o sucesso do filme em seu Instagram e apareceu com sua família na estreia do filme em Hollywood. E é assim que eu encerro esse vídeo sobre a Lisa Marie Presley. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu amei ter falado um pouquinho sobre a família Presley nesses últimos semanas. Então, se vocês gostaram, deixem seu like, se inscrevam no canal, que é muito importante. Vou deixar minhas redes sociais para vocês darem uma olhadinha. Tem muita coisa legal lá no Instagram também. Uma ótima semana e até a nossa próxima Quarta Efêmera.